Loja do Tecnodia, cursos e produtos para youtubers. Este vídeo é um oferecimento de Pichau Informática, Avermedia e Nova Era Games, jogos em mídia digital. Link na descrição. E aí pessoal, aqui é o Léo, bem-vindos ao Tech News. E uma notícia não muito boa para quem é fã da série Os Simpsons. Recentemente, o produtor executivo da série disse que Marge e Homer vão se separar no primeiro episódio da 27ª temporada da série. Ou seja, a próxima temporada. Segundo ele, Homer vai ter uma doença e isso vai atrapalhar a relação dos dois e eles vão se separar legalmente. O cara também passou outras informações a respeito dessa nova temporada, coisas que vão acontecer, mas não acho muito legal passar para vocês porque é muito spoiler, aí acaba atrapalhando quem vai assistir a temporada. Então é isso. E o Netflix mandou um e-mail oficial para os seus clientes, usuários e tudo mais, dizendo que o seu serviço teve um aumento. A partir de agora, quem quiser assinar o serviço vai pagar R$22,90 por aquele sistema de duas telas, ou seja, você pode usar a mesma conta em dois computadores, ou sei lá, em um tablet no computador, um celular no computador, enfim, não importa, em dois dispositivos. O valor cobrado anteriormente era, ou atualmente, era de R$19,90. Então quem é cliente antigo vai ter mais um ano aí de preço atual, ou seja, R$19,90. Esse novo valor de R$22,90 é apenas para novos clientes. E quem tem aquela conta simples, que só dá para assistir em um dispositivo, também vai ter que pagar mais. O preço atual é de R$17,90 e com esse aumento vai para R$19,90. Lembrando que quem já é cliente vai ficar mais um ano com esse preço atual, e quem quiser se tornar cliente vai ter que pagar R$19,90 ou R$22,90. Bom, esse foi o Tech News, eu fico por aqui, um grande abraço e até o próximo Tech News. A loja do Tecnodia acabou de receber um novo produto, que é o curso Como Fazer Sucesso no YouTube. Através desse curso você vai ver as técnicas para fazer o seu canal crescer e conquistar um público bacana. E junto com esse lançamento vem também uma promoção. Você pode comprar esse curso Como Fazer Sucesso no YouTube, mais dois cursos, um de Sony Vegas e um de Photoshop para YouTubers, tudo por R$36,90. Se você fosse comprar tudo separadamente, iria custar R$70, mais ou menos. Então clica aí no link da descrição e aproveite essa promoção.